e Pedro Ré foram os grandes vencedores da prova de abertura do Campeonato de Portugal de Todo-Terreno AM48 em Beja. O dia de hoje foi fantástico, sabia que o meu adversário seria o único, o Tiago Reis. Fizemos ali uma perninha um com o outro, uma corrida interessante, e consegui assim impor-nos um pouco mais e acabamos por ganhar. Com mais de um minuto de diferença no cronómetro, ficou a dupla Tiago Reis e Walter Cardoso, que ainda fizeram abaixo a TT Montes Alentejanos ao volante de uma T1, antes de se juntarem à armada dos T1+. Infelizmente, a 30 km do fim, na entrada da ponte ali que tem como ponte no final, nos últimos 30 km, quando puxei o travão de mão, arrebentou-se sobre os travões do travão de trás. E tivemos que fazer os últimos 30 km, tivemos que baixar completamente o ritmo, ali onde vínhamos a 28 segundos do João, por isso vínhamos muito contentes, fazer um resultado destes com um carro completamente distinto, que não tem nada a ver, por isso só tenho que estar contente e este resultado para mim é fantástico. A estrearem-se no campeonato de todo o terreno, Armindo Araújo e Luís Ramalho subiram ao último degrau do pódio da geral. Foram os primeiros da categoria T3. Estou a aprender ainda, portanto ataquei quando estava mais confortável, defendi quando não estava muito confortável, poupei bastante o carro, a equipa fez um trabalho excelente, Luís também, portanto eu acho que fomos inteligentes e ao ser inteligentes conseguimos levar aqui um bom resultado em termos de clássico, uma vitória e um terceiro lugar à geral, que é muito bom. Seguiram-se Luís Portela Moraes e Tomás Neves na quarta posição. Já João Dias e João Miranda fecharam o top 5. Ambas as duplas foram segunda e terceira classificada entre os T3. Rui Farinha e Rui Pita subiram ao degrau mais alto do pódio entre os T4. Rui e Bernardo Oliveira foram segundos à frente de José Faria e Vítor Mendes. Nos T2, triunfo de Rui Sousa e Carlos Silva. Na segunda posição ficou o jovem piloto Luís Caetano, navegado pelo atual campeão nacional de navegadores, David Monteiro. Francisco Dias e Mário Feio ocuparam a terceira posição. Nuno Tordo e Filipe Salgueiro arrecadaram a vitória na categoria T8. Michael Brown e Ivo Santos foram segundos, já Eduardo Rodrigues e António Nunes terminaram no terceiro posto. Entre os T9, nova categoria do campeonato, a vitória sorriu a Cesário Santos e Alexandre Gomes. Miguel Teodoro e Vítor Rosado foram segundos. A caravana do Campeonato de Portugal de todo o terreno AM48 segue agora para terras espanholas para a estreia no calendário nacional da Baja TT Deheza Extremadura.